ainda não quer sair, não quer ir embora. Quarta vitória seguida do Vasco no Campeonato Brasileiro. Rodamos aí 3 horas de viagem para chegar aqui em Goiânia e ver o Vasco mais uma vez dentro de campo com garra, vontade. É que eu acho que é o diferencial desse time aí. Com o pouco que a gente tem no elenco, agora esperando os reforços para qualificar mais o time. Mas muita vontade, a gente conseguiu uma vitória importantíssima. Eu, assim, tô sem condições de gravar, de falar, mas eu tinha que passar aqui para deixar um alô, um abraço, um beijo para todos vocês que acompanham, curte o canal. Lembrar que o Vasco agora vai domingo que vem encarar uma pedreira com o Atlético Mineiro, mas vai com moral, vai num momento muito bom, agora vai poder contar com os reforços. Tem que tomar muito cuidado nessa transição, porque os moleques que estão dentro de campo estão se doando pra caralho. Vou dar destaque aqui, Léo Jardim, que partida do PH. Como jogou bola o tal do Paulo Henrique, cara. PH, Piton, a dupla de volante do Vasco, Cocão com o Hugo Moura. Esse time se acertou jogando com 2 volantes. No meio de campo, o Praxedes, pra mim, fez a melhor partida dele no Vasco da Gama desde que ele chegou. E olha que eu sou um crítico pra caralho do Praxedes. E aí a gente tem que entender as nossas limitações. É claro que a gente toma um sufoco, a gente toma uma pressão, mas o importante é que o trabalho do Rafael Paiva vem sendo, vem crescendo, vem evoluindo com o resultado, que eu acho que é o mais importante. Cada vitória que ele conquista com o Vasco no Campeonato Brasileiro é mais tranquilidade, os jogadores se sentem com mais confiança, e é muito legal, muito bacana estar aqui junto com a torcida do Vasco, sentindo essa energia, essa felicidade, né? Agora voltar para casa com a bênção de Papai do Céu, com tudo tranquilo, com espírito muito feliz, né? E continuar aí nessa luta no Campeonato Brasileiro para a gente brigar olhando a parte de cima da tabela e parar com essa mediocridade todo ano, brigar para não cair para a segunda divisão. Você vê, né? O time que há 6, 7 rodadas a gente achava que estaria na segunda divisão, com os técnicos que a gente tinha, que era o Ramon Dias e o Álvaro Pacheco, agora se encontrou com um interino e uma mescla que deu certo, que é a experiência com a juventude. Eu acabei não falando, Verrete, que partido do Verrete, gol do David, que decidiu mais uma vez pra gente. Então estou muito feliz com tudo que eu pude presenciar aqui ao vivo, no estádio Antônio Alcioli, junto com os meus amigos, a minha família. Um beijão. Agradecer aqui o carinho que eu recebi de vários torcedores do Mato Grosso, de Uberlândia, cara, vem gente tanto do Maranhão, cara, gente aqui do Maranhão, de todos os lugares, de Goiás, de Brasília. Então, muito feliz aqui com um dia inesquecível pra mim. Um abraço, um beijão pra todos que acompanham o canal, tá bom? Tamo junto. Fique com Deus. Saudações vascaínas.